pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que estejam todos bem. Pessoal, hoje eu tô vindo aqui com a receitinha de pudim de geladeira sabor coco. Para o pudim de geladeira de coco, a gente vai usar 2 caixas de leite condensado, 1 caixa de creme de leite, 200 gramas, essa caixa aqui de leite condensado é de 395 gramas. 1 vidrinho de leite de coco, 200 gramas. 50 gramas de coco ralado. Eu estou usando industrializado. Aqui tem 200 ml de açúcar para a gente fazer nossa calda. E 500 ml de leite. Vamos usar também aqui a gelatina. A gelatina é incolor, sem sabor. Então, vamos para o processo agora. A gente vai fazer a calda do pudim. Caramelo. Esse pudim é uma delícia. Depois vocês vão ver o resultado. É maravilhoso. E dá para ganhar um dinheirinho, viu, gente? Só lembrando vocês, pessoal, que todos os ingredientes vão estar na descrição do vídeo. Pessoal, aqui nossa calda aqui já derreteu. Agora a gente vai colocar água quente. Eu gosto de colocar água quente porque eu acho que é menos perigoso e dissolve mais rápido. Então, aqui foi 200 gramas de açúcar e 100 ml de água. Vamos deixar aqui derretendo para fazer nossa calda do pudim. Então, aqui a nossa calda já ficou pronta. E eu vou deixar ela esfriar um pouco pra gente tá colocando no potinho. Aqui no liquidificador a gente vai colocar 500 ml de leite. Aqui eu já medi 250. Mais 250. Uma caixinha de leite condensado. Caixinhas de leite condensado. Uma de creme de leite. E o leite de coco. Essa receita rende bastante. Aqui também a gente vai estar colocando metade do coco. Já dissolvi a gelatina, os dois
envelopinhas de gelatina em pó sem sabor. E agora eu vou estar colocando aqui. Você pode bater já com. Você pode estar adicionando a gelatina aqui com o liquidificador já ligado. Então, eu passei aqui o caramelo para cá para esfriar mais rápido. Aqui eu tenho esses potinhos aqui, ó. É de 120 ml. Aí eu vou estar colocando alguns. Colocar um pudim aqui. Vou estar colocando uma colherzinha da calda, né? Espalhando assim, ó, para os lados. Aqui eu já coloquei, né, a calda dos lados também. Coloquei uma colherzinha. Eu vou pegar aqui o coco ralado e vou colocar um pouquinho aqui junto. Coloquei a calda e agora um pouquinho de coco ralado. Agora eu vou estar vindo aqui com a massa do pudim. Vou estar colocando aqui. Não precisa encher demais. Então, na hora de tampar, ele pode derramar. E eu vou fazer isso com todas as forminhas, com todos os potinhos. Põe um pouco da calda, esparramo ela dos lados, assim. Coco ralado aqui só para fazer uma graça. Depois eu volto com vocês. Aqui deram 11 potinhos e ele tem a tampinha aqui, ó. A gente vai tampar ele já e guarda ele já tampadinho. 11 potinhos de pudim, mais aqui na forma o restante que sobrou. Rende bastante. Então, eu vou levar aqui pra geladeira, né? Vai ficar 4 horas gelando e depois eu volto. Olha, tá durinho, bem durinho. Aí, pra desenformar, vou dar uma puxadinha aqui. Quem quiser pode comer aqui na vasilha mesmo. Dá uma puxadinha aqui dos ladinhos pra ele soltar. Se você fizer para vender, você pode colocar a colherzinha, né? E a pessoa vai comer aqui dentro mesmo, do potinho. Agora a gente vai desenformar ele aqui. Vamos ver, né? Se vai dar certo. Assim. Aqui, rapaz.
pontinha que ficou. Aqui fica lá no fundo. Fica um pouquinho de calda grudada. Vem a caldinha, joga por cima. Gente, olha que gracinha que fica. Firmezinho. Ó, deixa eu cortar. Então, pessoal, aqui tá a sobremesa de domingo, já tá pronta, um delicioso pudim. Eu espero que vocês tenham gostado da receita de hoje. Quem gostou, deixa um joinha, compartilha com os amigos, se inscreva no canal e Deus abençoe a todos.